Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. E hoje seu corretor de Santa Catarina, porque hoje eu estou na Praia dos Ingleses e esse imóvel que eu quero te mostrar é um imóvel diferente. Não é para venda, presta atenção, não é imóvel de venda. É imóvel para você que está precisando tirar um final de semana de descanso, um final de semana de paz, sossego, porque eu tenho um ditado, né? O que acalma a pessoa não é água doce, é água salgada. Eu estou num condomínio à beira-mar dos Ingleses e eu vou te mostrar um rico apartamentinho que você pode vir, você gaúcho, você de todo o Brasil, passar um final de semana aqui maravilhoso. E com um preço especial, preço de inauguração de locação de temporada. Você já viu isso? Então, só aqui no canal, para você, exclusivo aqui, seguidor do canal, você pode vir desfrutar de um final de semana, de umas férias maravilhosas, num resort praticamente, com piscina adulta, infantil, segurança 24 horas, salão de festa, sala de jogos, piscina térmica aquecida, meu caro. Até com o nome da praia, você pode estar na água quentinha, sauna seca úmida, campo de futebol, quadra de vôlei e tudo o que você precisa. Uma sacada maravilhosa com churrasqueira e vista para o mar. Vem comigo que esse imóvel é especial para você. Não perde, não perde, tá, gente? Esse preço promocional. Você vai vir, vai ficar num apartamento de 2 quartos, uma infraestrutura maravilhosa. E detalhe, vai trazer toda a sua família e você vai pagar preço de um dormitório longe do mar. Preço especial somente esse mês. Vem comigo conhecer o seu apartamentinho onde você vai passar suas férias. E olha só, gente, ó. Aqui nós temos também um tobogã. Não deixe de trazer suas crianças, eles vão se apaixonar. E por falar, um último detalhe, 24 graus. Agora às 9 da manhã. Perto do meio-dia vai bater quase 30. Excelente final de semana para vocês em viajar. Vem comigo conhecer o seu lugar de férias aqui na Praia dos Ingleses. Então, gente, agora vamos entrar no seu apartamento de férias aqui na Praia dos Ingleses, Florianópolis. Acabei de entrar aqui nele, são 2 dormitórios, sala, cozinha integrada, estilo balcão americano, fogão por indução. Aqui do lado, deixa eu te mostrar aqui, aqui do lado a gente já vai acessar a área de serviço, tá, gente? Com máquina lave-seca, tanque, refrigerador. Aqui para você secar suas roupas também. Aqui à direita a mesa de jantar. Olha só, são 2, 4, 6 lugares. Aqui a porta de entrada. Lembrando que o condomínio possui toda a infraestrutura completa, além de piscina térmica. Aqui então é a sala de estar. Nós temos 2 sofás aqui que viram sofá-cama. Essa parte aqui, ó, que é um dormitório, ela pode ser fechada. O apartamento, além de estar disponível para locação de temporada, também está à venda. Consulte preço, um excelente imóvel que te rende muitos
vamos dizer assim, R$1.000, te rende muito, tá, gente, no final do ano pelo Airbnb. O televisor já tá aqui, é um ótimo investimento. Ó, aqui a gente acessa o primeiro dormitório, cama casal, ar-condicionado split. Esse aqui ele acessa diretamente a sacada, e essa sacada é uma sacada gourmet, onde você tem churrasqueira e pia. Olha só, então você tem toda essa vantagem de acordar na sua cama já com um cheirinho de churrasco. Prontinho para você. Eu vou te mostrar aqui da outra sacada, nós conseguimos enxergar o mar, uma vista maravilhosa. Então tá aqui, gente, ó, aqui tá os espetos, tem também a grelha, se você gosta de fazer um peixe assado, manchou, uma tainha assada, a pia, churrasqueira, tá tudo aqui prontinho, aguardando você e sua família. É um apartamento que tranquilamente comporta 6 pessoas, talvez até um pouco mais. Ventilador de teto aqui na sala. Aqui nós vamos acessar o segundo dormitório. Olha só, aqui o banheiro social que serve esses dois dormitórios aqui, tá? A gente tem até sistema de seca toalha. E aqui um armário, né, com rouparia. E agora acessando então o segundo dormitório, também uma cama de casal integrado com a sacada, ar-condicionado já está instalado, ventilador de teto, guarda-roupa 3 portas, mais bastante aéreos aqui também. E o melhor de tudo aqui, gente, é que nós temos essa sacada maravilhosa, e eu quero te mostrar algo incrível baseado em fatos reais. 2 cadeiras aqui. Aqui é para você que é gaúcho, que nem eu, acordar de manhã cedo e ficar vendo o mar daqui. Claro que a câmera não vai pegar como eu tô vendo aqui, né, gente? Só você sentando aqui para ver como é linda essa vista que a gente tem aqui do mar. Aquela montanha lá atrás, na beira do mar, lá é Guarda do Santino. Aí à esquerda é a Praia Brava. Então você está na Praia dos Ingleses, uma das melhores praias para banho. Como ela é uma praia de mar aberto, de oceano, não é uma ilha, uma enseada, sempre tem uma ondinha para aquele que é apaixonado, fura onda, pegar jacaré e mergulhar. Então ali, como a gente viu, a infraestrutura do condomínio, aqui embaixo a piscina térmica e sauna. Lá atrás, campinho de futebol, um quiosque aqui, quadra de vôlei, de futebol, e temos até tobogã no condomínio, gente. E esse foi mais um vídeo preparado especial para você. Se você procura tirar alguns dias de folga, ou até mesmo tirar umas férias por um tempo maior, entre em contato, tem o link aqui embaixo, você vai ser direcionado diretamente para um de nossos corretores, um de nossos colaboradores, e ele vai preparar as suas férias dos sonhos. E deixa eu te falar, precinho especial, tem datas de promoção, quase que de graça, meu caro. Para você vir aqui, quer saber mais? Entra lá, clica lá. Agradeço você ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Não se esqueça de deixar aquele joinha, se inscrever no canal, ativar as notificações e compartilhar esse vídeo com quem precisa descansar um pouquinho, tá bom? Um abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.